Oh, senhora doutora, o que é que me conta? Oh, o senhor Fernando é que está aqui. O senhor Fernando é que deve saber as novidades. Oh, minha senhora, então não vê que isto está cada vez pior? Então não vê como isto vai? Oh, a quem o diz? É uma cambada de malandros, minha senhora. Isto é uma malandragem, eu sei como é que isto ia. A senhora sabe como é que isto ia, não sabe? À força! Pensam todos no mesmo. Verdade. Só pensam numa coisa. A propósito, a senhora doutora sabe como é que se sabe se um garro é macho ou fêmea? Ai, este homem tem cada ideia. Mas sabe? Oh, eu não, nem me interessa saber. Por acaso é engraçado. Oh. Muito gostava de saber a vida que uma gaja destas faz. Que é o Salgado. Olha, o Salgado. Parece que cada vez que o governo muda, lá anda ele com as calcinhas na mão. Mas como o governo não muda todos os dias... Eu sei muito bem o que ele quer. E tu já viste algum que não soubesse muito bem o que é que queria? Sim. Mas também não sei porque é que ele havia de ser uma exceção. Ah, eu parece-me que ele exagerou. Sobretudo... na altura de apertar o parafuso. A propósito de parafuso, ouve lá, tu sabes qual é a diferença? Tu sabes como é que se conhece se um carro é macho ou fêmea? Que? Entre. Bom dia, senhora doutora. Bom dia, senhor. Bom dia, dona Zulmira. Estão aqui os processozinhos e as novas ordens de serviço. Os processozinhos? Oh, senhor Lopes, o senhor Lopes deve estar a brincar. Então o senhor Lopes acha que isso são os processozinhos? Ai, senhor Lopes. O senhor Lopes mata-me, mas é com trabalho. Tem toda a razão, senhora doutora. Eu tenho sempre razão, senhor Lopes. A propósito... não sei se a senhora doutora já sabe que a Graciete esteve a falar com o senhor diretor. Sim. Por causa da senhora doutora ter dado parecer para ele ir à junta médica quando esteve de atestado. Isto nunca se aconteceu, que é uma discriminação. Sim, essa é muito engraçada. Está bom. Está bom. Então, um bom dia, senhora doutora. Até bom dia, senhor Lopes. Figurazinha, espertinha, percebeu logo. Como ela percebeu logo. Senhor diretor? Sim, senhor diretor. Oh, está bem, senhor diretor. Sim, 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 sim. Sim,
Está bem. A propósito, senhor diretor, houve mais alguma coisa com a Graciete? Ah, sim. Sim, sim. Sim. Pois. Pois, a informação de que ela se drogava era anónima. Pois, o senhor diretor sabe. Claro. Claro, gente. Pois. Claro. Está bem, senhor diretor. Sim. Sim, se o senhor diretor acha. Está bom, senhor diretor. Está bom, está bom. Ótimo. Exatamente, senhor diretor. Exatamente. Então eu chamo-a. Eu chamo-a cá, senhor diretor. Sim, sim, sim. Com certeza. Com certeza, senhor diretor. Está dito, está feito. Sim, senhor diretor. Então até depois, senhor diretor. Até depois. Com licença. Sim, imagina. Bom, menina, deixa-me ir que ainda tenho que ir ao médico. Olha, eu também não ando nada, nada católica. Ai, filha. A parte desta tosse, esta constipação que não me larga, está aqui qualquer filha, coisa. Filha, uma mensagem. Olha, a propósito, o que é que eu te queria dizer? Ai, mas o que é que eu te queria dizer? Ai, que cabeça tonta. É verdade, eu não sei o que é cabeça, mas o que é que eu te queria dizer? Bolas, pá, o que é que eu te queria dizer? Olha, não sei. Ai, não sei, andando com a cabeça, pronto, juro. Lembra-te amanhã. É uma coisa, ai, é uma coisa. Tu que tu sabes, não é? Ai, peraí. Adeus, até logo. Até amanhã. Até amanhã, então. Sorte com estas coisas. Vamos lá ver. Ai, não me diga que não serve. Serve, serve. Serve? Ai, obrigada. Já está. Vais experimentar o outro. Sim, já agora. Não se importa. Como é que fica? Ai, não sei. O que é que acha? Não sei. Ai. Vamos lá ver como fica. Deixa eu ver. Ai. Não sei. Sabe, este vestido também não é assim muito adequado. Não sei, se calhar terá que ficar para a próxima. Não sei. Não sei. Está-lhe ótimo, minha senhora. Não sei. Tenho a impressão de qualquer coisa. Torna a perna muitíssimo elegante. Aquela saia é da senhora. Ah, mas mesmo assim... Mesmo assim, não sei. Não sei. Talvez para a próxima. Senhora. Pois, se calhar. Eu vou talvez mudar. Fica para a próxima. Está bem, minha senhora. Respire fundo, respire fundo. Isso. O doutor tem qualquer coisa de diferente na barba. Não tem? Ai, doutor, é que dói. Contraia-se. Dói muito, doutor. Isso, descontraia-se, minha cara, descontraia-se. É que faz uma impressão. Descontraia-se, descontraia-se. Faz uma impressão, doutor. Os japoneses têm uma técnica de descontração. Ai, os japoneses. Tomara eu, doutor.
Mas como é que eu tenho tempo para essas coisas? No congresso em Barcelona, estava lá um japonês. Tinha uma dessas técnicas. Era só descontração, o corpo todo relaxado, toda à vontade, caramba. Quem me dera, doutor. A propósito, o marido como vai? Os japoneses, que técnica, os japoneses, é uma maravilha. Que técnica. E a propósito, que tal umas charizinhas? Alô, amor. Eu sou a Opa! Escuta aqui! Já se decidiu quando é que a gente vai se encontrar? Olha, eu não sei por enquanto. Eu sou uma garota muito sofrida. Os meus pais me maltratam muito. Eu sou muito presa. Eu apanho todos os dias. Você não imagina o quanto eles... Ai, os meus comprimidos! Ai, eu sofro tanto. Você tá mais agemada, você tá ficando muito magro. Você vai acabar ficando fraco. Sério? Tu não me digas. A sério? Ah, a sério? Não me digas. Ai, eu gostava tanto. Põe isso mais baixo. Estás a ouvir? Oh, filha, desculpa lá. Está? Ai, eu não quero perder isso. Ai, eu vou-lhe dizer. Vamos marcar. Sim. Oh, já me estou a imaginar. De barriga ao léu. Que boas férias, pois. Sim. Eu não aguento isto. Não. O médico disse-me para passar um atestado médico. E falou-me em férias. Mas não é essas férias que me interessam, percebes? Interessam-me as férias grandes, o sol. Percebes? Pois, claro. Não me vi! Ai, espera. Põe isso mais baixo, só um bocadinho, está bem? Está. Pois, ai, mas temos que combinar isso. Não me digas. Ai, mas vai ser uma maravilha. Não, filha, já te disse, ficam com a avó. Claro, são os maçadores. Pois claro, filha. Tu e tu, o que é que fazes? Não me digas. Oh, claro. Há sempre alguém que queira ficar com eles. Tu já sabes. Não, prometes qualquer coisa, já sabes, há sempre. Olha esta. Estás a ouvir? Quando morreu a Rainha Vitória. Estás a ouvir? Ora, ouve. Um jovem oficial chamado Winston Churchill, almoçando com um velho político, perguntou-lhe: que irá acontecer agora? Meu caro Winston, respondeu-lhe aquele, a experiência da minha longa vida ensinou-me que nunca acontece nada. É boa, não é? Olha, a propósito, cá estão outra vez estas viagens a Londres. Desde 6,500. Como foram o Norberto e a Sara? Ora, não os invejo. Não os invejo mesmo nada. Parece-me que a comida lá era um pavor. Ai. Ai, eu ando a precisar é mesmo de uma coisa assim. Vê lá o que é que eu tenho aqui. Estás a ouvir? Vê lá o que é que eu tenho aqui. Aqui. Vê lá. Está bom, Sr. Fernando. Adeus, Sr. Doutor. Então, Sr. Fernando, diga-me uma coisa. Este é macho ou fêmea? Ah, então, a Sra. Doutora disse que nem se interessava, nem queria saber e agora afinal... Ah, era só para saber se o meu era menino ou menina. Oh, isso não se vê assim à primeira, Sra. Doutora.
Ai, não. Eu pensei que fosse com mais pessoas, que se disse logo. Isso é como tudo. Isso que é muito estudo. Se a sua doutora tivesse paciência, eu até... Explicava. Adeus, Sr. Fernando. Adeus, adeus, Sra. Doutora. A gaja até nem é nada mal aviada. Afinal, parece que a comissão de inquérito era balela. Oh, filha! Não, eu acho que pensaram nisso. Mas não há nada a fazer. O resto, o cargo é vitalício e ele tem compadres dos dois lados. Ai, a propósito de dois lados. Andas com algum problema? Ai, filha, eu ando num estado. Nem imaginas. Não sei o que tenho. O médico disse-me para meter um atestado médico e fazer umas férias. A propósito de férias... Dona Conceição? Sim, sim. Oh, Dona Conceição, a Graciete está aí? Sim. Queria. Mande-me a casa, faz favor. Com licença. Ouve lá. E aquela história do carro ser macho ao fim? É verdade. A propósito, eu ia para te perguntar. Entre. Eu mandei a chamar porque o senhor diretor me disse, a propósito, já não sei de quê, que a Graciete tinha qualquer razão de queixa que me dizia a respeito. Eu só disse ao senhor diretor que achava muito estranho que toda a gente esteja de bem atestado o tempo que lhe apetece. Oh, Graciete, cuidado com o que diz. Olhe que ninguém está doente o tempo que lhe apetece. Isso é uma maneira de dizer, a senhora doutora bem sabe. O que quer dizer é que toda a gente está doente o tempo que for preciso. Ninguém é mandado à junta médica. Sou eu é que... Mas é da lei, Graciete. É da lei, Graciete. É uma questão que se decide conforme os casos. E no seu caso... Não veja nisto qualquer desconfiança. Mas no seu caso, nós decidimos que era melhor averiguar acerca da gravidade da sua doença, percebe? Mas fizeram perguntas acerca da minha vida particular. Assuntos que não vêm à questão. Um despropósito. Oh, minha filha, isso é que já não é connosco. É com os médicos. Eu sei que não é sempre assim. Estava lá um, ainda pior que eu. Foi de marca. Preciso não ter vergonha. Bom, Graciete, eu tenho muito que fazer. O senhor diretor já lhe explicou tudo. Tem mais alguma dúvida? Não, senhor. Então pode retirar-se. E depois falamos, se for caso disso. Boa tarde. Boa tarde. Agora, se calhar, dá-se. Se calhar, dá-se. O meu pai está destruindo. Mas olha só. Sério, filha?
Ai, filha, deixa-me ir. Eu ando mesmo esquisita, sabes? Olha, filha, não é só tu. A propósito, tu sabes quem me telefonou ontem? Não. A Fátima! Sim, então. Sim, olha, diz que está muito satisfeita. Coitada, não vai ser por muito tempo. Olha, a propósito, o pai dela já morreu? Não, não. E ela está desesperada. É um chato, não imaginas? Bom, filha, olha, vou indo. Até amanhã. Até amanhã. Deixa-me ir também. Ainda precisava de fazer não sei o quê. O que é que eu precisava de fazer? Tu és capaz de saber. Mas não te lembra? Onde é que eu tenho a minha cabeça? Precisava. Eu sei o que precisava. Que vida mais chata. Não aguento mais isto. Vou telefonar à televisão. Ocupado, claro. Ocupado. Está? É da televisão? Ai, desculpa, querida. És tu, Fátima? Olá, filha. Olá, querida. Então, põe isso mais... Desculpa, põe isso mais baixo, faz favor. Põe isso mais baixo. Desculpa, sim, querida. Sim. Oh, cá estamos. Oh, chateada. E tu também? Que me dizes? Não transmitirem o hasto. Oh, que chatice, eu não iria acreditar. E tu, também? Oh, pois. Começado, o que é que a gente vai fazer agora? Ai, mas porquê que não deram o hasto? Diabo do homem. A propósito, tu já ouviste falar de carros machos e fêmeas? Estás a ouvir? Perguntei-te se tu já ouviste falar de carros machos e fêmeas. De quê? De carros, de automóveis machos e fêmeas. Tu estás mesmo boinha da cabeça? Deve ser uma piada. Tu costumas saber sempre as piadas todas.
Só carros machos e fêmeas. Só se forem... Não. Não vejo. Mas o que é que eu tenho aqui? Vê lá o que é que eu tenho aqui. Nada, não vejo nada. Deve ser do outro lado. Do outro lado. Então vê lá. Vê lá o que é que eu tenho aqui. Não tens nada. Olha. A propósito. Amanhã estreia Jesus, de Zé Firelli. Não vamos perder. Com quem é? Páscoa. Páscoa em Ibiza. Uma ou duas semanas. Ai, sempre essa tosse. Maldita tosse. Porquê que não tomas aquele xarope? Ah, não dá resultado nenhum. De qualquer modo, eu tomava. Olha, o Doutor Bom esta semana só deu 4 contos. A propósito, tu sabias que a Cleópatra teve 4 filhos? Mas que sapatos! Que sapatos é que eu vou levar amanhã? É que eu hei de levar amanhã.